dia, trailerandos. Mais um dia que se inicia aqui na Chapada dos Veadeiros. Hoje vamos fazer uma caminhada, outra vez lá no parque. E uma caminhada nova, né? A gente já fez uma, se você não viu, dá uma olhada nos vídeos anteriores aí. Hoje vamos fazer uma outra caminhada. O parque é bem grande, bem bonito e vale a pena. Tá amanhecendo, deve ser umas quase 6 horas já. A Diana tá puxando um ronco lá ainda. E já já a gente sai, porque o parque abre às 8 e a gente quer chegar lá a hora que estiver abrindo. Vamos Pedra da Baleia lá no fundo. Vamos preparar os lanches, tomar um café. Água, né? Tem que levar, a gente passa o dia inteiro lá caminhando. E já já a gente chega. É isso aí. Vamos lá, fazer um cafezinho agora, preto. E acabar de acordar. O galo já tá botando tudo pra fora das barracas, das camas, hein? Não para o bicho. Fala, Diana, só nem 6 horas, hein? O que você faz acordado? O filho da mãe do galo. Filho da mãe. Agora você não falou filha da mãe, você tinha falado outra coisa. É, mas em respeito às criancinhas que assistem o canal, filha da mãe do galo ficou cantando aqui na janela do trailer, na minha orelha. Entendeu? Você acordou com o galo, amor. Coisa do campo. É. Vida do campo. Vida que segue. Vamos tomar um café. Vou fazer um café pra te alegrar. Galo cantando. A Diana vai fazer ensopado hoje. Só mudamos para a trilha. Olha o queijão que nós compramos aqui. Delícia. O pãozinho da padaria dourada. Café, tá uma bagunça isso aqui. Mas é assim que é bom. A gente pode dar os lanchinhos prontos. Lanchinhos socados no takeaway. Isso. Nada que aí, uma boa prensada não resolva. Isso. Aí temos ainda a bolachinha. Tá aqui, bolachinha. Bolachinha. Isso aqui é de... E duas águas pra cada um. Bolachinha, bolinho e umas passas. Cadê a paçoquinha do Josias? Não trabalhamos com paçoquinha, senhor. Então, a caminho do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Fica 25, né, Diana? Quilômetros? É. 25 quilômetros do camping. Pertinho. Ele abre às 8, agora são 7:30. E vamos que vamos. Cheguemos, da outra vez a gente chegou, tava lotado já. Pegamos fila, ó, não tem ninguém. A gente achou, falou, putz, será que não abre hoje? Aí fomos lá ver, não, normal, abre aqui, não tem ninguém mesmo. O parque é nosso. O parque nacional inteirinho pra nós. Daqui a pouco chega a gente aí, né? Daqui a pouco chega o povo todo. Muito bem, trailerando, os ingressos comprados. Passamos pela palestrinha. E agora vamos fazer o que, Diana? Mostra aí. Vamos fazer essa trilha vermelha. Essa aqui. Passa por aqui. Sobe, aí nós sobe, para o Canyon. Para o Canyon. Aí depois a gente volta, vai até a Cachoeira das Cariocas. Aí depois a gente volta tudo de novo. Isso aí. Vambora, vamos andar. Isso aí tem um desnívelzinho de 110 metros, né, que ele falou.
Isso. E uma trilha de 11 quilômetros. Pode tirar a máscara, só tem nós aqui. Nós e os viados da Chapada. Aproveitar para falar, trilheiros. Quando a gente faz trilha mesmo, de verdade, que a gente fala, não, vamos fazer a trilha tem 5, 6, 7 quilômetros para ir, mais 5, 6, 7 para voltar, a gente vai preparado, né? Então assim, mochila tem água, tem lanche, vocês viram a gente preparando ontem, se não assistiu o vídeo de ontem, assiste, tênis fechado, a gente tem essa roupa aqui, né, Diana? Que é uma roupa... Com proteção solar. Proteção solar, manga comprida. E calça comprida. E calça comprida. Então, temos também boné com proteção solar, aquele que tem aba, protege o pescoço. E a bandana, eventualmente, a gente também tem. A gente vê o que está mais confortável, o que está mais... A bandana você pode usar para proteger, no meu caso, a carequinha, a cabeça. Protege o pescoço. No caso de calor, você molha ela, põe no pescoço, dá uma refrescada. E quando a trilha é fechada, aqui não, que a trilha aqui é bem aberta, né? Mas ali, por exemplo, em Cristalina, na reserva particular que a gente fez, também tem vídeo aí, as trilhas eram bem fechadas, na mata, o cara ia com facão na frente. E se você vai de bermuda de short, você volta todo lanhado, rasgado, furado. Então é importante calça comprida mesmo. Então quando for sair para a trilha, já se prepara, coloca no seu kit trilheiro. Dependendo da trilha, você pode comprar um tênis para isso, uma bota para isso, mas essas trilhas aqui são mais batidas, né? Dá para ir de tênis. Mas chinelo nem pensar. Tênis, meia. E vamos que vamos. Aqui ela é toda, tá vendo? Ela é todinha marcada. Esse trecho por acaso é um trecho de estrada, mas é só um trechinho, daqui a pouco a gente sai e pega a trilha outra vez. Aqui tem uma área que é para que deficientes podem fazer, então tem o acesso de carro. E, ou para idosos também, eles deixam o acesso de carro para uns lugares mais perto, só para ver as cachoeiras e tal. É. Então por isso tem a estrada aqui e... Como a gente já fez a outra trilha, tem até um deck de madeira, né? É. Todinho. Então, se você é cadeirante e tal, dá pra ir. Ou até idoso, as... né? É. Que não aguenta caminhar e tal, dá pra vir com o carro, eles liberam, você mostra lá na identidade, mais de 60. Isso. E você pode vir de carro. O deck dá pra ir cadeirante tranquilamente ali, que chega nas corredeiras. É. Então, é bem interessante. Andando aqui, ó, você bate o olho, ó. Olha que coisa linda. Será que é a flor da canela de ema? Só que é aquela canela de ema diferentinha, né? Que não é tão peluda. Olha que linda. Então, gente, essa planta aqui chama canela de ema. Ela tem duas espécies, né? Mas elas são conhecidas como canela de ema. Ela dá muito no cerrado. Nunca tinha visto a flor. E ela leva coisa de 1 centímetro por ano para crescer. É um absurdo assim. Então... Tem que preservar as pessoas. E ela sobrevive às queimadas também, né? Ela brota de novo, ela é muito super resistente. É. Muito legal. Bora pra trilha. Você vê. Bem-vindo pela estrada, você vê a sinalização, nossa trilha vermelha. Olha lá. Ela é toda marcadinha. E a seta branca indica a volta. Tem algumas espécies mais interessantes que elas têm plaquinha de identificação com nome. E assim. Muito legal esse parque. Tá vendo ela aqui, ó. Canela de ema. Só que tem duas espécies. Essa é antiquíssima, né? Porque olha o tamanho dela. É mais alta que eu. Eu tenho mais de 1,80.
final melífero. Deve ter uns 20 anos para mais. Aquele pé ali. Aqui, tá vendo? A trilha que a gente fez outra vez para lá e é de hoje para cá. A trilha mais fechadinha, né? Por enquanto, pelo menos. Bem no meio, ó. Matona fechada. Ela é toda pedregosa, mas é fácil, só prestar atenção para não tropicar. Já dá para ouvir o barulho de água. Água, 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 água. Aí chegamos aqui, olha que lugar lindo. A água vai. Nossa. Trailerandos, que astral, que coisa linda. Nada como, né? Sozinho o parque aqui, por enquanto só nosso, essa trilha aqui não tem ninguém, silêncio, deu pra ouvir arara de longe. Muito legal, gostaram da minha imitação? Falo línguas. Coisa linda, vambora, vamos caminhar. Ei, galera, que pior que balança pra caceta isso aqui. Ó. Incrível. Incrível, lindíssimo. Balança! E aí, Diana, balança o bagulho ou não? Balança, cara, na aqui tem um monte de canela de heno. Essa é daquela espécie que ela tem o caule mais grosso, mais peludo, tá vendo? Embora seja quase a mesma coisa, deve ser outra espécie, né? Deve ser não, com certeza é. Fresquinho, né? Agora tem um trecho de subida de pedra, mas tá tranquilo, tá tipo um degrau aqui, só que vai embora. Coisa mais linda. Lindíssima mesmo. É da haste comprido. É a mesma desta, só que essa não floresceu. Tem nada, só a haste mesmo.
Ela lá do chão, sobe, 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 pá! Nossa, tira uma foto disso, tá muito bonito. Lindo, né? O cerrado. Um bioma surpreendente, muito bonito. Vale a pena. Vim fazer uma trilhazinha aqui. Lindo, lindo. E aí, Diana? Como é que tá a trilha? Tá uma delícia. O sol tá escondidinho atrás das nuvens. Tá tranquilo, né? Não tem ninguém. Silêncio. Olha o bordo d'água. Perfeito. Já tem barulho de água. Mais uma ponte. Canyon. É isso, né? Olha.
fica aquela hidromassagem nas costas, na perna, nossa, uma energia, sai daqui novo, renovado. Agora, galera, é o seguinte, é hora da onça beber água. É lugarzinho bom pra se... Ó, tá difícil aí, Diana? Tá, a vida dura aqui. Fala oi! Fala oi pros tererandos, fala oi, fala, me dá as boas-vindas.